Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom Central para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Então, quem te viu, quem te vê. Um dos games mais hypados do ano, que prometia o céu, a terra, prometia 10 anos de conteúdo e muita coisa fantástica para você explorar, e acabou sendo uma das maiores decepções de 2019. Uma das maiores polêmicas, uma das maiores fraudes e uma das maiores mentiras, que nem a gente já cobriu aqui para vocês em diversos vídeos, inclusive na nossa saga Anthem, que a gente mostrou as mentiras que os desenvolvedores contaram, que eles passaram mais de 5 anos trabalhando na pré-produção, tendo ideia, mas nenhuma ideia saiu do papel. E aí o trailer que a gente teve na E3, na verdade, era uma mentira, porque aquilo lá tudo era scriptado, nada daquilo lá era natural, e os desenvolvedores se basearam naquele trailer para desenvolver o jogo que a gente tem hoje. E, galera, apesar do game ter tido todas essas polêmicas, esse lançamento porco e quebrado, alguém que, por exemplo, acredita que depois do fracasso de Rainbow Six Siege, que no lançamento estava quebrado e vazio, ou no de For Honor, que também estava quebrado e vazio no seu lançamento, mas que assim como uma Fênix ressurgiu e acabou sendo consertado pela Ubisoft, que hoje, né, tem o Rainbow Six como um dos seus maiores e melhores games de tiro da atualidade, você esperaria que a EA e que a BioWare iam se juntar para consertar Anthem e fazer com que Anthem se tornasse um grande game que eles prometeram. Afinal, 10 anos de conteúdo é bastante coisa, não é mesmo? Só que a real é que a gente passa para alguns meses após o lançamento de Anthem conturbado, e diversos desenvolvedores-chave estão pulando do barco, estão já desistindo, abandonando Anthem na situação que ele tá. É um absurdo, isso é ridículo, mas só reflete, né, Anthem e a sua comunidade, né, a sua comunidade, digamos assim, entre aspas. Portanto, galera, quem fala com vocês é o Lenda Central, e hoje eu e o White a gente vai explicar pra vocês essa situação que os desenvolvedores estão abandonando Anthem. Os fãs estão decepcionados e revoltados com isso, e a BioWare ainda diz que, né, tá 100% dedicada a Anthem, sendo que na verdade eles estão trabalhando em Dragon Age 4. Então, White, é uma palhaçada atrás da outra, e cara, os caras abandonaram, velho, pularam do navio, cara, deixaram, sim, a gente aqui, deixaram as pessoas que pagaram se fudendo, pouco se fudendo pro jogo, e foram tentar ganhar grana de outra maneira. É ridículo, cara. Galera, eu quero dizer que tudo que o Lion falou aqui é mentira, porque o Anthem tá trabalhando numa nova DLC que se chama Anthem, o Titanic, porque ele tá afundando junto com a BioWare ali, e os desenvolvedores estão pulando do barco pra tentar chegar em algum bot salva-vida ali pra se salvar. E é isso que acontece, cara. Os caras vão abandonar o jogo. Eles claramente, né, vão no Twitter e postam, por exemplo, nós não estamos abandonando, nós estamos 100% comprometidos com o jogo ainda. Sendo que, tipo, eles pegaram a maioria das pessoas do estúdio que estavam trabalhando em Anthem, e já moveram eles pro novo jogo que vai ser Dragon Age 4, que também tá cheio de polêmica já, né? E aí, cara, como é que faz agora? Tipo, eles estão deixando meia dúzia de pessoas no Anthem ali pra trabalhar, os vários diretores já estão saindo do jogo pra trabalhar outras coisas, e o jogo vai só morrendo cada vez mais, né? Até tem uma brincadeira no Reddit lá, eu não sei se você já viu, que a galera tá olhando os números da galera que assiste na Twitch, e tá perguntando se a gente vai conseguir bater o recorde do Anthem, que é chegar em um dígito, cara. Porque atualmente tem 90 pessoas assistindo por dia a Anthem, cara. É um sucesso, né? É um sucesso. 10 anos de conteúdo, mega hit, jogo do ano. Com certeza Anthem, né, prometeu e entregou tudo isso, né? Só que não. Quero fazer um comentário, Léo, antes. Que eu sei que a galera vai perguntar muito nos comentários, que é o seguinte. A gente tava esperando, galera, sair alguns tipos de atualizações aí pra ver se o Anthem melhorava alguma coisa, né? E com essa última notícia agora, é definitivo, a gente vai gravar o último episódio da saga Anthem, que é o final. Porque a gente tava tentando, né, Lion? Tipo, esperar sair alguma coisa pra colocar lá, né? Porque, obviamente, é o conteúdo final. Então eu acho que essa notícia de hoje aqui é meio que a definição da nossa saga, tá ligado? Então a gente já pode gravar pra vocês. Então não precisa ficar cobrando o que a gente vai fazer, tá? Então, galera, o que acontece? Algumas semanas atrás a gente trouxe um vídeo pra vocês que era o Anthem Matou Dragon Age 4. Nesse vídeo a gente fala de um exposed que o jornalista da Kotaku, o Jason Schreier, postou no website em que ele entrou em contato com diversos desenvolvedores da BioWare e falou com eles sobre a questão de Anthem, seu desenvolvimento e como isso está impactando a BioWare. A questão é que, desde o fracasso absurdo de Anthem,
Dragon Age 4 sofreu diversas modificações. Ele era para ser um jogo single player, com história focada em diversas decisões. Você controlaria um grupo de espiões, você faria heists, você tomaria decisões em um mundo pequeno, mas extremamente diverso e com diversas camadas de opções. E acabou que, depois do que aconteceu com o Anthem, o projeto foi jogado no lixo. Eles tiveram que tentar socorrer o Anthem, que tipo, não ia dar tempo de lançar o jogo quebrado do jeito que ele tava. Terminaram, entre aspas, Anthem, lançaram Anthem, e agora eles voltaram a trabalhar em Dragon Age 4, só que agora, de acordo com os desenvolvedores, o jogo não vai ser mais um single player, vai funcionar de uma maneira que nem o Anthem. Ele vai ser um jogo, né, basicamente como serviço online, também como o Anthem. Então já começa errado, que agora Dragon Age vai ser um jogo online, sabe? E, cara, de acordo com eles, eles vão estar trabalhando utilizando as linhas de código de Anthem como a base original do Dragon Age 4. Ou seja, o jogo já está sendo programado em cima dos códigos do Anthem. Ou seja, pode esperar que vai ser um jogo online e vai ser um jogo bugado, todo cagado, com tela de carregamento horrorosa. Então, a situação não vai bem para Dragon Age 4. E também não vai bem para Anthem. Porque o que acontece? Recentemente, no dia 1 de maio, o produtor executivo de Anthem, Mark Dara, fez um post no Twitter que dizia: "Não estamos trabalhando em Dragon Age 3 e não estamos trabalhando em Dragon Age 5. Podem chutar o que isso significa. Dragon Age 6. Eles claramente estão, né, deixando bem claro que eles estão, sim, trabalhando em Dragon Age 4. E é engraçado, porque o primeiro comentário com mais likes no Twitch como resposta desse é o do Peter Knight falando que: "E vocês também não estão trabalhando em Anthem, né?" Tipo, pra você ver a situação como vai bem. Mas a questão, galera, é que ele é o produtor executivo de Anthem, um dos principais produtores do jogo, e ele já tá anunciando que ele tá indo pra Dragon Age 4. Ou seja, isso significa que ele está efetivamente largando Anthem como prioridade e focando agora em produzir um novo Dragon Age. Ou seja, ele tá pulando do barco. Mas não é só o Mark Dara. A gente também teve um post que o Michael Nilsson, um usuário no Twitter, reclamou, né, que tipo: "Ah, então vocês estão saindo, né, vocês estão abandonando o barco. Quem mais está saindo da questão do Anthem? Com quem eu devo falar para conseguir informações?" E aí o Michael Gamble, ele que é um dos produtores principais do Anthem, falou que agora o Ben Ivorn e o Robertson são os caras que você deve seguir em relação a Anthem. Ou seja, ele passou a bola para um dos produtores chamado Ben Ivorn e também pro chefe de serviços online da BioWare, que é o Chad Robertson. Ou seja, galera, eles estão efetivamente, né, falando que eles estão saindo de Anthem, deixando Anthem de ser uma prioridade deles, eles estão focando no novo Dragon Age 4. E é claro, a galera começou a ficar, né, revoltada. Os dois jogadores de Anthem que ainda jogam Anthem diariamente já estão cobrando isso. E estão falando, né, tipo: "Nossa, vocês estão abandonando a gente? Que triste. Nossa, vocês já vão deixar a gente pra trabalhar em outro game? Que saco, né?" Porque o que acontece? Anthem lançou, todo mundo sabe que foi um fracasso, não tinha conteúdo, tava bugado, o loot é uma merda, é um looter shooter que você não tem um loot decente, não tem mapas, não tem missão, não tem nada, o jogo tá quebrado, não tem conteúdo. E uma situação dessas, o que você esperava que iria acontecer é que a BioWare e a EA iam se juntar e iam consertar o game. Eles iam virar e falar: "Não, a gente só vai partir pro próximo projeto quando o Anthem estiver bom." E cara, já se passaram meses, não teve uma atualização grande de conteúdo de história. Sabe, cadê o Cataclysm? Não teve os atos, não teve conteúdo novo. Então, assim, Anthem tá abandonado. E agora parece que é oficial, porque eles realmente não vão se dedicar mais. Como os produtores, a gente já viu, estão abandonando o barco, cara. Tá, mas o que você esperava da EA, Lion? Você esperava que eles iam, tipo: "Ah, meu jogo fracassou, perdi dinheiro aqui." Na verdade, nem sei se eles perderam dinheiro, né? Porque acabou mentindo e acabou vendendo pra um monte de gente, né? Essa mentira aqui. E aí os caras pegam... Tu acha que eles vão perder tempo trabalhando em um jogo que eles sabem que a fanbase tá diminuindo dia após dia, ao invés de tentar focar no próximo jogo e tentar fazer melhor, velho? Eles não... Como você falou no começo do vídeo, cara, a EA não é a Ubisoft, velho. A Ubisoft foi lá, arrumou o Rainbow Six e hoje ele é um estouro, tanto em questão de casual como também competitivo. E também arrumaram o For Honor, apesar de ser um jogo um pouco menos relevante do que o Rainbow Six. Mas eles foram lá e falaram: "Não, a gente vai resolver isso aqui, a gente lançou cagado, a gente vai melhorar o jogo pra vocês", entendeu? Tipo, se a Ubisoft lança um jogo ruim e ela fala que vai arrumar o game, eu confio nela. A EA eu não confio.
O cara, o Chad Robertson, ele falou que eles permanecem 100% comprometidos com o Anthem e eles esperam mostrar os jogadores os novos conteúdos que eles estão trabalhando. Mas assim, você confia nele? Eu não confio nele. Eu acho que tem meia dúzia de gente trabalhando no Anthem só pra não deixar o jogo abandonado. E a galera toda foi lá pro Dragon Age 4, que é a próxima aposta da EA, entendeu? E aí o que acontece lá? O Dragon Age 4, você falou que vai ser full multiplayer, né? Vai ter aí, porque eles querem fazer como serviço, eles querem ganhar dinheiro ao longo do tempo, eles não querem mais um single player. E aí muita gente pode falar o seguinte: ah, mas então se a EA tá pedindo pra eles fazerem multiplayer, por que que eles estão fazendo um Star Wars agora single player? Por que que eles estão fazendo isso? Mano, é muito claro, esse Star Wars aqui foi feito na corrida, velho. Os caras não tiveram tempo de fazer, senão eles iam perder o contrato pra Disney, velho. Então o que eles fizeram? Lança single player mesmo, não vão fazer multiplayer, dane-se, tá ligado? Tanto é que o Battlefront, eles fizeram multiplayer e deu aquela merda que deu com as microtransações. Uhum. Então, pode apostar que provavelmente um próximo Star Wars que eles tiverem um pouco de mais tempo pra fazer vai ser um Star Wars como serviço, velho, tá ligado? Sim. E vai ser tenso. E outra, a galera tá indo pro Dragon Age e tá ficando poucas pessoas no Enter. Você acha que essas poucas pessoas conseguem trabalhar no game e melhorar ele, Lion? Porque olha assim, olha só, o game tá cheio de problema. Era pra ter, tipo, todo mundo trabalhando no Anthem pra arrumar pra depois ir pro projeto, tá ligado? Uhum. Não tem como arrumar isso, tipo, eles estão tentando remendar o jogo, essa é a real. Tipo, eles estão tentando deixar aceitável pra galera, sei lá, como você falou, pras duas pessoas que estão jogando ainda se sentirem felizes jogando, tá ligado? Sendo que não é o que vai rolar, sabe? Porque, vamos falar a real, e a EA, nesse exato momento, já deve ter pensado que Anthem é um caso perdido. Eu acho que eles já desistiram da história dos 10 anos, eu acho que eles já desistiram da história de tentar salvar o jogo, e agora eles já estão mandando a galera pro próximo jogo, mesmo que é o Dragon Age 4, cara. Porque é assim que a EA funciona, a EA abandona suas franquias. Lembra quando a gente teve o caso do SimCity, que lançou todo cagado, os servidores caindo e ninguém conseguia jogar? Uhum. Eles foram lá e fecharam a Maxis original, sabe? Dane-se. Cara, Need for Speed The Run. Os caras que trabalharam em Need for Speed The Run fizeram o Need for Speed Most Wanted, fizeram o Underground, fizeram o Carbon, fizeram os melhores jogos do Need for Speed ever. E eles vão lá, fazem o The Run, que foi horrível, eles fecharam o estúdio do The Run. Fecharam a galera que fez Dead Space por causa que Dead Space 3 não vendeu tanto. Então a EA adora fechar estúdios e cancelar franquias quando eles não vendem muito. Eu tenho certeza que Anthem vai ser a mesma história. Talvez não fechem a BioWare agora, mas pode ter certeza que eles já abandonaram o barco de Anthem. E aí eu acho que a EA não tem mais planos pra Anthem no futuro. Eles estão tentando só remendar a merda que eles têm atualmente pra tentar, né, controlar esse dano que já aconteceu na mídia. E é tão... É fato que você falou, que você acabou de dizer, né, que agora eles têm uma pequena equipe tentando salvar o jogo. Você acha que essa equipe é o bastante pra poder salvar o jogo? Eu digo que não. Porque o que acontece? No próprio tweet do Chad Robertson, ele fala que, junto com Ben Irvine, eu e ele temos uma grande equipe em Austin e Edmonton, focada em melhorar o jogo. Só que a questão é que, vale lembrar que BioWare tem dois estúdios. O principal é em Edmonton, no Canadá, e o secundário é em Austin, no Texas. A galera do Texas é o estúdio pequeno, menor, focado em games online. Eles são os caras que estão lá para atualizar os jogos. A galera de Edmonton é o principal. É a galera que fez os Dragon Age, é a galera que fez Mass Effect. Então a galera do Canadá, de Edmonton, é a galera que tá indo trabalhar no Dragon Age 4. Ou seja, eles tacaram a bola pra galera do Austin, pra cuidar, né, da situação do Anthem. E agora, esse pequeno estúdio de Austin vai ter que tentar salvar Anthem enquanto a galera do Canadá tá linda e gostosa trabalhando no novo Dragon Age. Mano, essa pequena equipe, que ele diz que é grande, mas não é grande, não vai conseguir salvar o Anthem, cara. Eu duvido que eles vão conseguir salvar o Anthem, até porque, como você falou, eles estão com menos de quase 90 pessoas assistindo o jogo na Twitch. Ou seja, é um fracasso, mano. O jogo já tá claramente decaindo violentamente, entende? Sim. E assim, se a galera de Austin não tem nem internet pra fazer live stream, né, porque eles cancelaram uma atualização porque eles não conseguiam fazer a transmissão ao vivo, eles tiveram que deixar pra uma semana depois a live, imagina consertar um game, White. Fala sério, meu. Não, e mesmo que eles resolvam tudo, que o game fique perfeito, é como eu te falei, a primeira impressão é que fica. Ninguém vai voltar a jogar não, velho. Tem um monte de looter shooter aí bem melhor já. O The Division 2 já chegou dando um tapa na cara do Anthem. Vai chegar agora a Borderlands 3, que apesar das merdas que o Randy lá fala e a questão de microtransação,
que eu não concordo, o game, ele é promissor pra cacete, é tipo um jogo muito foda, a gameplay tá insana. A galera não vai voltar a jogar, velho. Quem que vai, quem em sã consciência vai chegar e falar assim, vou voltar a jogar ainda? Ninguém vai fazer isso, mano. A galera já abandonou, já era, tá ligado? Ninguém mais confia, ninguém mais tem vontade de jogar, entendeu? Esse é o problema. Sim, e é tão fato isso, que, por exemplo, você entra no Reddit do Anthem, o post no Reddit com mais likes atualmente no post do Reddit do Anthem é justamente, abre aspas, será que podemos todos concordar que Anthem morreu? É literalmente, olha o título do post. O post do Reddit do Anthem, em alta, falando que o jogo morreu, cara. Então assim, a comunidade dedicada de Anthem, que tá lá no Reddit debatendo, já tá assumindo que o jogo tá morto. As viewers no Twitch estão o quê? 90, velho. E você pega, por exemplo, YouTube, os criadores de conteúdo que faziam um canal de Anthem, falando que não, a gente vai ter conteúdo pra 10 anos, tal, tal. Mano, já abandonaram o Anthem. Os caras que faziam videozinho defendendo a BioWare, defendendo o jogo, já abandonaram, já seguiram em frente, estão fazendo conteúdo de outros jogos. Ou seja, mano, os caras nem, sabe, nem os fanboys de Anthem estão conseguindo defender o jogo. Então não tem o que fazer, velho. A situação é um caso perdido. A EA sabe disso, a BioWare sabe disso. E sabe o que vai acontecer? Vai ser pau no cu de quem pagou por isso. Pau no cu de você que investiu grana nisso, pau no cu de você que fez a pré-venda, pau no cu de você que defendeu esse jogo, pau no seu cu. Porque Anthem é isso, velho. Não tem o que fazer com Anthem, cara. E se prepara que vai vir outra merda aí daqui uns anos, que é o Dragon Age. Com essa treta do Anthem, os caras na pressão de fazer um jogo bom, será que eles vão decidir mais rápido as coisas? Porque, né, tem que produzir. Não pode ficar 5 anos discutindo qual que vai ser o cabelinho do personagem, né? Né? Desenvolvedores estão abandonando, a EA está abandonando, e até os fanboyzinhos, né, os micro canaizinhos aí que tentavam defender Anthem também estão abandonando. Ou seja, Anthem já foi pro buraco. Acho que não tem mais nada o que fazer. E é aquela coisa, a gente até tava esperando lançar conteúdo, lançar uma atualização, tentar consertar o Anthem pra fazer a parte 3, mas não tem mais o que fazer, velho. A saga Anthem é isso, acabou. Anthem já era, é o fim de Anthem. E engraçado que a gente disse isso há tanto tempo atrás, né, White? A gente era o quê? A gente era hater. A gente era canalzinho tóxico. A gente era só a galera que ficava só criticando. Só que, né, olha como vai o Anthem hoje em dia, né? A galera que mais defendia não tá jogando, não tá criando conteúdo. Ninguém mais liga pra Anthem. Então assim, é a realidade. O jogo nasceu, morreu. E é que nem, como você mesmo disse uma vez, White, Anthem é que nem um golfinho, né? Ele veio, subiu, fez um monte de gracinha e depois afundou de novo. Que é o lugar, sim, que ele fica, né, cara? Então, eu quero saber a opinião de vocês, galera. O que vocês acham sobre os desenvolvedores estarem abandonando Anthem? Deixa sua opinião nos comentários, bora debater sobre o fracasso, né, da BioWare recente. Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum dos uploads aqui da Central, beleza? Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion White, muito obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!